parte das favelas, principalmente nos morros, não tem água, porque a água não sobe. E esse é um problema que já é conhecido há vários anos. Ele não chegou agora na pandemia. O Estado já conhecia esse problema. Mas ele não se preocupou em resolver. Ele só falou pro morador da favela lavar a mão, mas não deu água. A comunidade amarela, grande parte dela, não como um todo, porque eu sei que existem pessoas que pensam sobre aliança antirracista e tudo mais, mas muitas das pessoas ainda se consideram brancas e mais, assim. Mesmo que não se considerem brancas, quando a gente pensa que a gente não se posiciona contra racismo, a gente, na verdade, está sendo racista também. E eu acho que, assim, o maior ensinamento que o migrante nos deixa é que ele vem somar. Vem somar na nossa cultura, nos nossos conhecimentos. Ele vem somar no nosso idioma. E tem muitas coisas que ele vem somando. Precisa começar a ver as pessoas que vão ser atendidas como parte da solução e não parte do problema. Quanto mais eu tirei as notificações, mais eu fui tendo controle sobre minha rotina. E eu acho que esse é um exercício bom, se nós estamos querendo falar sobre atitudes individuais, né? Que a gente pode fazer frente a esse mundo hiperconectado e tem que nos ajudar. Se nos prejudica, alguma coisa está errada. Não foi feito para isso. O que a gente está colocando hoje é trazendo que existem várias realidades de empresa. Eu acho que é isso que é o legal, sabe? Que eu não preciso somente ter um CNPJ, sabe? Muitas das vezes eu só preciso ter a garra. Mas eu preciso ter expertise e tá tudo bem. O Brasil é um país muito afetivo, né? O brasileiro é muito afetivo e do toque. Eu acho que para nós o abatimento certamente é diferente do que um europeu. Ainda que a mão no corpo é um ato revolucionário, que a gente não deve ter vergonha dele por pessoas que não têm vergonha da própria língua e que, por fim, tá tudo bem ser diferente. Gente, a adoção, ela é uma ponta, né? Ela é, assim, quando vários outros sistemas falharam, né? A gente chega na adoção. A grande esperança de mudança no Brasil é através da representatividade. Então, quando eles se tornam para ser jornalista, políticos, o que for, então eles podem criar políticas que representam os outros, porque eles foram um dia um daqueles também. Existem coisas que todos podemos fazer sem ter custo para ninguém. Não discrimine, não seja preconceituoso, domine todas as fobias, seja alguém humanizado. Olá, boa noite. Começa agora o 12º episódio da terceira temporada do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECUS da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa de entrevista coletiva feito por estudantes de jornalismo e nessa temporada estamos abordando a cidadania. Lembrando que a participação do público é muito bem-vinda, então você pode enviar perguntas através dos comentários aqui da nossa live. Eu sou a Maria Eduarda Brito e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de primeiro, quarto e quinto semestre, Vinícius Borges, Fabiane Cunha e Lucas Canever. No apoio pelas redes sociais estão Fabiana Damian, Matheus Trevisan e Vitória Matos. E o nosso convidado de hoje é o Daniel Munduruku. Daniel Munduruku nasceu em Belém, no Pará, e tem 57 anos de idade. Ele pertence ao povo Munduruku. É formado em Filosofia pela Unisal, doutor em Educação e pós-doutor em Linguística, com ênfase na Literatura Indígena. Daniel é diretor-presidente do Instituto UCA,
Casa dos Saberes Ancestrais. É autor de mais de 50 livros voltados para o público juvenil. Desde 2006, é comendador da Ordem do Mérito Cultural da Presidência da República e já recebeu diversos prêmios literários. Bom, Daniel, boa noite. Muito obrigado, primeiramente, por tu ter cedido um tempinho aí do teu dia para ter esse bate-papo aqui com a gente. Opa, alegria minha. Boa noite a todos vocês, a todo mundo que nos assiste. Estamos aqui para essa conversa bonita, então vamos lá, vamos seguir o barco. Vamos lá, então. Para começar, Daniel, eu queria te perguntar o seguinte, a gente viu ali no VT que tu tem mais de 50 livros já publicados, e como passaram algumas informações ali no VT, eu queria saber de ti, qual hoje é a principal dificuldade no Brasil para a gente fazer emplacar as histórias sobre os diversos povos indígenas que existem no Brasil hoje? Veja, existe uma grande dificuldade que não é uma dificuldade atual, é uma dificuldade, na verdade, estrutural, né? Ela está na estrutura da nossa formação política, da nossa formação histórica, da nossa formação identitária, na verdade. O Brasil é um país que sempre aprendeu a não gostar de si mesmo, infelizmente. Não é? Isso significa não gostar das suas origens. Então, isso é um aprendizado, isso nós não nascemos assim. Nós aprendemos assim, a ser desse jeito, por conta do processo educacional que nós temos, por conta do tipo de história que nos é contada, né, do tipo de narrativa que foi sendo produzida ao longo do tempo, e essa narrativa que foi feita sempre pelos colonizadores, pelos donos da história, naqueles que podem contar a história, sempre colocaram as populações indígenas e as populações africanas que foram escravizadas como seres inferiores, como pessoas inferiores, como grupos inferiores. E por conta disso, isso foi gerando nos brasileiros, que o brasileiro ele é fruto exatamente desse desencontro entre essas várias culturas, da cultura europeia, a cultura indígena e a cultura africana. Acontece que nós fomos, historicamente, sendo alijados ou sendo educados a olhar para essa nossa ancestralidade de uma forma negativa. Então, quando a gente olha para trás na nossa história, né, a gente encontra os indígenas e os negros. E nós, estruturalmente, aprendemos a não gostar nem de negros nem de indígenas. Portanto, o Brasil ele não gosta do Brasil. Né? O brasileiro sente uma certa dor por esse passar. E enquanto a gente não se reconciliar com o nosso passado histórico, com a nossa memória histórica, a gente vai ter muita dificuldade de dar o passo seguinte. Se o Brasil não é o país que nasceu para ser, é porque ele não consegue ainda aceitar a sua diversidade. Diversidade cultural, diversidade linguística, diversidade de gênero, enfim, todas as diversidades que existem no Brasil. E nós precisamos fazer esse exercício permanente, né, de pensar o Brasil a partir de uma lógica que nasça dentro da gente, nasça dentro do nosso povo. Enquanto a gente for obrigado a pensar com a cabeça do estrangeiro, que ainda hoje fazemos, ou seja, com a cabeça do colonizador, nós não seremos livres de fato. É aí que entra, talvez, o papel da educação. Só que a educação também ela é estrangeira. A nossa educação não é uma educação nascida no nosso território. Ela é trazida pela ciência europeia, pela universidade que nos educa para pensarmos como europeu, né? Pelo tipo de ciência que é desenvolvida. Então, quando a gente vai para a escola vira esse aparelho ideológico mesmo, né? Que vai ensinando para as pessoas como elas devem pensar. E quando há uma tentativa de fazer essa mudança, aí acontecem os golpes,
porque o Brasil, historicamente, é um país movido a golpes. Quando quando é ferido o interesse de uma elite, não de uma elite exatamente, mas de uma visão mais patriarcal que nós temos, né? Ela acaba sendo tungada, essa mudança, essas revoltas, essa revolução. Historicamente, todas as grandes revoluções que aconteceram no Brasil, elas foram abafadas. E foram abafadas exatamente porque essa elite, aí eu vou colocar uma elite pensante, inclusive, elite econômica, né? Ela vai nos tirando essa possibilidade de nos transformarmos, de fato, no país que nós nascemos para ser, né? Que é um país da tolerância, do respeito, é um país da diversidade, um país da ecologia, do meio ambiente, né? Um país em que nós podemos construir um novo modo de ser, né? Dentro desse nosso planeta. O Brasil podia ser um país absolutamente novo, diferente, e ele é olhado assim, inclusive, pelos estrangeiros, mas são esses mesmos estrangeiros que não deixam a gente finalmente nos tornarmos num país livre. Daniel, tu falou sobre a educação aqui no Brasil. Tu é um cara que tem diversos livros lançados. Eu gostaria de saber como que tu vê essas leituras com temáticas indígenas para os jovens e crianças, para o desenvolvimento da nossa educação aqui no Brasil. Então, isso é uma novidade, na verdade, né? A gente tem que pensar assim: o Brasil, ele só reconheceu a presença indígena como uma presença efetiva no Brasil, como cidadão, já que estamos falando de cidadania, né? Como cidadão, em 1988. Vejam que o Brasil, ele começou historicamente em 1500, mas passado mais de 450 anos, ele ainda não tinha reconhecido cidadania plena para os seus primeiros habitantes, pelos os povos originários. Ele só vem reconhecer essa cidadania há 33 anos atrás. Há 33 anos. Então, foi só a partir daí que nós, indígenas, pudemos começar a nos apresentar como cidadãos brasileiros, nos apresentar como sujeitos de direito, nos apresentar como pessoas capazes de participar da vida social, política, religiosa, cultural do Brasil. Então, portanto, é uma experiência muito pequena. E ainda assim, nesses 33 anos de democracia que nós temos, aliás, uma democracia que está sendo mais uma vez golpeada, como eu falei, né? Nós vivemos num país de golpes, nesse curto tempo, as populações indígenas têm mostrado uma competência muito grande em dominar conhecimento, dominar ciência, dominar tecnologias, dominar artes, né? E mostrar que é possível, sim, mostrar que é possível a gente ser, né? Podemos ser o que os outros são, sem necessariamente deixar de sermos o que somos, né? Nós podemos escrever livros, compor música, a gente pode desenhar lindos quadros, a gente pode ser cozinheiro, copeiro, podemos ser engenheiros, podemos ser qualquer coisa, mas isso não necessariamente faz com que a gente deixe de ser quem a gente é. Estou dizendo isso por quê? Porque, mais uma vez, né, nós fomos educados a pensar os povos indígenas como povos do passado. Nós fomos acostumados a pensar os povos indígenas como povos atrasados. E as pessoas esquecem de lembrar que nós não somos do passado. E não somos do futuro também, nós somos, sobretudo, do presente, do agora. E quando nós nos sentimos partes do agora, significa dizer que nós somos contemporâneos, né? Ou seja, nós estamos vivendo essa mesma realidade que todo mundo vive, com o mesmo sofrimento que está muita gente vivendo por conta da pandemia,
né, aprendendo a lidar com todas essas dificuldades, como todo mundo, e mostrando que nós temos condições, né, de viver nesse mundo de uma forma qualificada. Então, a literatura, a leitura, a presença indígena dentro da sociedade brasileira é muito recente. A literatura, ela não tem 30 anos. Né? A literatura indígena, enquanto organização, enquanto produção, ela tem um pouco mais de 20 anos. Portanto, somente 20 anos é que nós estamos escrevendo material para fazer esse material chegar às escolas, né, para poder discutir, inclusive, com as universidades, possibilidade de formar professores com uma cabeça um pouco mais equilibrada nesse sentido, né, de entender as populações indígenas, para a gente poder fugir dessa visão estereotipada, equivocada, preconceituosa, racista, muitas vezes, que é jogada na sociedade, às vezes pela própria escola. Como eu disse para vocês, a escola é um aparelho ideológico. Se a escola não muda, ou se a escola não aprende a lidar com os conhecimentos de forma mais humana, né, mais respeitosa, ela vai continuar reproduzindo estereótipos. E isso acontece, veja um exemplo. Nós ainda comemoramos o dia 19 de abril. O dia 19 de abril festeja, comemora um ser que é uma ficção pura, porque comemora um índio. Esse índio, ou esse conceito de índio, ele esconde a nossa diversidade cultural. E nós estamos falando de aproximadamente 305 povos diferentes. No Brasil são faladas 274 línguas diferentes. Quando a gente comemora o índio, nós estamos escondendo todo o resto. E nós estamos escondendo a presença indígena dentro da sociedade, a contemporaneidade dessa população, né? Nós estamos escondendo tudo o que esses povos podem nos oferecer como ensino, como sabedoria, como possibilidade de compreensão do mundo. Então, eu acho fundamental que a escola se abra para receber essa literatura, né? Fundamental que ela receba também as outras literaturas, as literaturas africanas, as literaturas LGBTQIA+, a todas as outras literaturas, porque é a leitura e é a literatura que nos dá a possibilidade de tomar consciência. E só a consciência e consciência crítica, ela nos torna livres. Qualquer outro tipo de tentativa de nos libertar de alguma coisa é, na verdade, um ensino, é uma tentativa de nos tornar escravos. Só existe liberdade quando a gente, o indivíduo, é capaz de escolher. E para escolher, a gente precisa ter consciência. Daniel, tu pontuaste uma questão sobre o 19 de abril, né, o Dia do Índio. Como tu acredita que seria interessante abordar sobre esse dia sem ser alguém preconceituoso, mas gerando uma maior conscientização no lugar disso? Olha, a primeira coisa, a gente tem que, na verdade, acabar com o Dia do Índio, né? Esse índio que nós comemoramos dia 19 de abril, ele não existe. Como eu disse, é uma ficção. Então, mais do que nada, mais antes de qualquer coisa, a gente tem que romper com essa ideia estereotipada que a gente tem das populações indígenas, ou essa ideia do esse índio genérico, né? Eu costumo dizer, meus caros, assim, que a palavra índio, as pessoas olham para mim e elas veem o índio. E elas costumam ver o índio porque dizem que eu tenho cara de índio, né? Cabelo liso de índio, olho puxado de índio, maçã de rosto saliente de índio e, claro, um corpo esbelto de índio, mas ninguém está vendo ainda bem. E, por conta disso, muitas vezes as pessoas imediatamente me definem: ele é um índio. E eu costumo lembrar para as pessoas que essa palavra, na verdade, não diz quem eu sou. Essa palavra diz o que as pessoas acham que eu sou. E o que as pessoas acham que eu sou? As pessoas acham que eu sou aquilo que elas aprenderam, aquilo que a escola ensinou para elas.
E normalmente a palavra índio está ligado ao atraso, à selvageria, está ligado ao passado, está ligado à preguiça, está ligado a uma visão estereotipada, equivocada, de viver pintado, andar pelado, né, balançando os balangandãs na floresta, né, de ficar caçando com arco e flecha. Existe uma estereotipia que se foi criando que a escola reproduz. E reproduz porque acredita, ou sempre acreditou, que era verdade. Por isso que eu repito para vocês, quando a gente diz que a escola ela é um aparelho ideológico, é porque ela faz parte de uma estrutura. E essa estrutura passa pela negação. Né? Dependendo de quem domina, de quem escreve a história, a escola vai reproduzindo uma série de estereótipos. E eu dizia para vocês no começo que quem contou a história do Brasil não foram as populações indígenas. Quem contou a história do Brasil foram aqueles que se consideraram vencedores. E vocês sabem, dizem os contadores de histórias, né, que quem conta um conto aumenta um ponto. E no caso dessas histórias que foram contadas a respeito da história do Brasil, muitos pontos foram aumentados. E é claro, quem conta um conto sempre se coloca acima. Sempre diz que foi mais corajoso, mais forte, muito mais inteligente, muito mais... enfim, foi genial. E, portanto, dominou os outros, portanto, submeteu o outro, portanto, escravizou o outro. Isso conta com orgulho. E, ao contar com orgulho, ele está colocando a sua versão de história. E ao contar a sua versão de história, ele está desqualificando a história do outro. Então, e é essa história que chega nos livros, porque são os livros que vão depois ser os portadores dessa narrativa. Então, se a gente quer efetivamente mudar a nossa visão preconceituosa, estereotipada, às vezes racistas, da nossa educação, né, ou da nossa visão das populações indígenas, a gente tem que começar a mudar também essa narrativa. A história tem que ser contada também pelas outras pessoas, pelos outros povos que sofreram. Daí, mais uma vez, né, trago para vocês a importância da literatura, a importância da leitura, a importância de trazer livros que contem outras versões, que não seja a versão sempre do colonizador, senão a gente fica limitado, né? Senão a gente fica engessado, a nossa mente ela fica andando sempre numa mesma direção, e aí a gente não consegue olhar para os lados, porque na verdade o sistema quer que a gente olhe numa mesma direção, e quando a gente olhar para os lados, seja só para justificar o motivo que a gente está com os olhos tapados. Infelizmente, isso é algo que está tão presente na sociedade brasileira que a gente nem percebe. Querem ver só um exemplo, só para terminar essa pergunta? Quando eu vou fazer uma palestra em algum canto, numa universidade, numa prefeitura, mesmo numa escola, as pessoas anunciam assim: olha, vem um índio aí falar com a gente. Imediatamente as pessoas ficam enlouquecidas. Por quê? Porque o índio que mora dentro dela, na cabeça dela, é aquele índio estereotipado. Né? Então elas ficam imaginando, como será que ele é? Como será que ele vem? Será que ele vem todo pintado? Vem todo enfeitado? Será que ele vem peladão, balançando os balangandãs? Será que ele fala português? Será que ele fala nossa língua? Será que eu vou me entender? Será que ele não é bravo? As pessoas ficam viajando, né, na maionese. Isso aconteceu, inclusive, no Sul, muitas vezes que eu estive aí. E aí, quando eu sou apresentado, né, sou apresentado como... Vocês viram aí, né? Vocês me apresentaram para o nosso público, dizendo, ó, Daniel, é isso, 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 né? Aí as pessoas veem, ah, ele é formado, é graduado, é autor de muitos livros, já foi premiado e tudo mais... Aí as pessoas arregalam os olhos e se sentem no direito de julgar. E ela diz assim, ah, se ele já fez tudo isso, então ele não é mais índio de verdade.
ele é um de nós, né? Ele já é um civilizado. E as pessoas não se tocam, portanto, que essa visão está dentro delas. Elas acham normal dizer isso. É um pouco dizer assim, ah, eu não sou preconceituoso, eu até tenho um amigo gay, eu até tenho um amigo preto, a minha empregada é como se fosse da família, né? A gente, não, a gente é tão natural isso, está tão entranhado na nossa estrutura, que a gente não percebe que esse tipo de afirmação é uma afirmação preconceituosa. Eu nem diria racista, porque o racismo é algo consciente, né? O preconceito não é algo consciente. Eu não sei se vocês conseguem entender a diferença entre preconceito e racismo. O preconceito é algo, é um não saber, tem a ver com a ignorância. O preconceito. Ignorância é uma qualidade de quem ignora. Ignorar quer dizer não saber. Eu não sei, né? Então sou ignorante. Todos nós somos ignorantes nesse sentido, porque tem coisas que nós ignoramos, nós não sabemos. Então, quando cometemos um ato falho, isso pode ser só por pura ignorância. Eu não sei, desculpa, eu não sabia, né? Falei sem querer, cabeção, né? E aí a gente reconhece. E eu costumo lembrar, para ignorância ou para preconceito, existe a escola, porque a escola é o lugar do conhecimento. Quando a gente fala de conhecer, de aprender, a gente fala de iluminação. Não à toa, aluno quer dizer sem luz. A palavra aluno quer dizer sem luz. Quando a gente vai para a escola, né, a gente vai aprender, vai nos iluminar, a escola vai nos iluminar, vai trazer luz para o nosso conhecimento, ou seja, vai trazer luz para a nossa vida e vai nos dar, vai gerar na gente consciência, né? Então a gente foge da ignorância. Aí quando você já não é mais ignorante, você já sabe das coisas e continua cometendo o mesmo ato, aí você passa a ser racista. Porque o racismo é algo consciente. Você faz porque quer fazer. Você não gosta de alguém porque não quer gostar. Você ataca alguém, fere alguém porque você quer fazer isso. Por isso, eu sempre lembro, né? Eu nunca sofri exatamente racismo. Né? Eu nunca fui vítima disso. Mas de ignorância, eu já fui muitas vezes vítima. Até porque a maioria das pessoas realmente não sabe nada sobre os povos indígenas. Não sabe, que não foi ensinado para elas. Agora, quando eu ensino e digo não é assim, aí as pessoas têm que levar em consideração isso, senão aí sim elas vão ser racistas. Então, quando alguém diz assim, você é índio? Eu digo, não, não sou. E vou explicar, eu sou munduruku. Né? Ser munduruku é totalmente diferente. Ser índio é uma negação que a gente faz de alguém. Ser munduruku é uma afirmação. Sim. Ser índio, eu costumo lembrar que é como se fosse um apelido que impuseram sobre a gente. E todo apelido, vocês sabem, ele é uma negação que a gente faz de alguém. Os apelidos quase sempre estão ligados a algo que a gente acha defeito no outro, né? Que passa, às vezes, pela cor da pele, pela situação social, passa pelo corpo da pessoa. É magro, é gordo, é baixo, é alto, né? Tem a ver com aquilo que a gente olha por desse, nossa, cara, é feio por conta, sei lá, muito gordo, né? Gordofobia, como chama hoje. Então, é algo que a gente costuma fazer uma negação do outro, né? A gente não gosta disso aí, fica negando o outro. O apelido é um pouco isso. A palavra índio é como um apelido. Ela não diz quem eu sou. Ela, na verdade, acaba humilhando, me afirmando uma coisa que eu não sou. Portanto, para a gente mudar, concluindo, né, a questão que já está longa, parece, para a gente mudar essa atitude, a gente tem que mudar também um pouco a estrutura. A gente tem que fazer uma revolução, né? Uma revolução que precisa ser feita urgentemente no sistema educacional brasileiro, para que a gente possa pensar o Brasil a partir do Brasil.
não pensar o Brasil a partir de teorias educacionais vindas de fora. Podem ajudar e ajuda, mas elas não podem ser determinantes. O que vai ajudar o Brasil a sair dessa armadilha é justamente pensar o Brasil a partir da sua ancestralidade. Sim, e Daniel, e justamente nisso que tu falou, tu comentou ao longo dessa resposta, que a história é contada, a história é escrita pelos vencedores. E existem muitas populações que têm as suas escolas autônomas. Eu queria saber qual é o teu posicionamento quando se trata a presença e a intervenção do governo na educação dessas populações. Não existem, na verdade, populações autônomas, pensando no Brasil. O Brasil, ele sempre considerou as populações indígenas como tuteladas. E isso se deu, historicamente, porque os indígenas sempre foram considerados não cidadãos. A gente pensa em escola também a partir de 30 anos atrás. Só existe escola indígena que são mantidas pelas próprias comunidades há apenas 30 anos atrás. Antes disso, antes de 1988, nós indígenas éramos considerados tutelados pelo Estado. Ou seja, cabia, e hoje ainda é assim, né, de outra maneira, mas ainda continua, cabia e cabe ao Estado brasileiro dar todo o suporte para que as culturas indígenas se mantenham. Por quê? Porque o indígena é um brasileiro diferenciado. Não que se entendesse assim antes, se entende isso agora. É um brasileiro diferenciado por conta da sua cultura, por conta da sua língua, por conta do tanto de tempo de contato que ele tem com a sociedade nacional, né, por conta da sua estrutura, da sua organização social, né, de como ele se entende no mundo. O indígena, ele não se entende brasileiro como todos os outros nos entendemos. Porque nós, que estamos assim em contexto urbano e tudo mais, entendemos a sociedade brasileira dentro de um código que ela possui. E esse código, aliás, se chama Código Civil. Nós sabemos o que podemos e o que não podemos fazer. Se incorremos no erro de fazer algo que não é legal, que não está no Código Civil, a gente é punido. É uma regra de conduta. O Código Civil é uma regra de conduta. E vocês devem saber que é por conta disso que nós somos chamados de civilizados. O civilizado tem a ver com o Código Civil. Ou seja, nós todos estamos numa redoma que se chama Código Civil. Os povos indígenas nunca estiveram dentro desse Código Civil. Mas eles estão dentro do território. E o território que o Brasil todo ocupa, né, que essa grandiosidade de espaço, faz com que as populações indígenas sejam brasileiras por conta da territorialidade. Acontece que eles não estão dentro do Código Civil. Ou seja, por isso a gente diz que eles não são civilizados. Ou o contrário de civilizado, que é selvagem, né? Ou incivilizado. Que são só palavras, só expressões para entender esse contexto que eu estou dizendo para vocês. Ou seja, o Estado brasileiro sempre tentou fazer uma política que era política de integração. Vocês já ouviram isso, que o atual presidente fala muito dessas bobagens. É uma política de integração, que foi rompida com a Constituição de 88. O que significa isso? Fazer com que o indígena deixe a sua condição de indígena, portanto, nesse entendimento não civilizado, e adentre dentro do Código Civil. E aí ele se torna ele vai ser incorporado à sociedade nacional. Então, quando alguém faz esse discurso, por que que a gente diz que é um discurso racista? Por que que a gente diz que é um discurso genocida? Porque ele não está levando em consideração a autonomia ou as particularidades que esse povo traz. O direito desse povo é ser do jeito que ele é.
e é um brasileiro, esse é o que a Constituição vai trazer, é o que é, esse indígena tem direito a continuar do seu jeito tradicional. E cabe ao Estado brasileiro oferecer condições. Uma das condições é a demarcação de terra, que agora está ameaçada, né, pelo atual governo. Portanto, pela legislação, legalmente, as populações indígenas têm que ser tratadas de uma forma diferenciada. Isso é privilégio? Não. Isso é conquista, isso é direito. Isso é um direito que vem de 500 anos atrás, não é? É um direito conquistado, é uma luta social, é uma luta de classes em última instância, né? Que vem acontecendo no Brasil desde sempre. Agora, quando os indígenas conseguem conquistar esse direito, o Estado brasileiro não está fazendo mais do que a obrigação dele ao protegê-los. A gente tem pergunta no chat. O Everton Luiz Mendes de Jesus, ele está perguntando se no atual momento político e institucional está mais difícil manter os atuais direitos das minorias ou obter novas conquistas. Desde 2016, o Brasil vive um processo de negação de direitos. Isso foi chamado de reformas. Reforma trabalhista, reforma previdenciária, né? Todas essas reformas, na verdade, elas vêm sendo uma forma de tirar direitos dos brasileiros, das maiorias, né, ou que são chamadas de minorias, né? Os trabalhadores, os indígenas, os quilombolas, né, que são fazem parte de uma classe social no Brasil que sempre foi rejeitada, desprezada, menosprezada e tudo mais, e que a Constituição de 88 também garantiu uma quase justa repartição, né, em que todo mundo teria mais ou menos um bem-estar, né, todo mundo teria direitos a ter uma vida digna, um bom salário mínimo, uma boa possibilidade de ter sua casa, tá? Tudo isso era algo que a Constituição, chamada de Constituição Cidadã, de 88, garantiu, né, era uma política de bem-estar social, que era contemplada nas várias formas de distribuição de renda, etc. e tal. O que que vem acontecendo nos últimos anos, desde 2013, mas 2016, com o novo golpe, né, que o Brasil sofreu, ali se foi constituindo, foi se mostrando, é que todas as conquistas dos trabalhadores estavam afetando diretamente os ganhos dos grandes empresários. E o que eles fizeram? Procuraram jogar isso por terra. Né? Os benefícios que os trabalhadores tinham foram sendo tungados, como se diz, né? Ou se foram sendo retirados como direito. E foi colocado no lugar deles uma ideia, que hoje é chamada de neoliberalismo, né? De que as pessoas podem cuidar delas mesmas, sem precisar de um Estado. Por isso chama de Estado mínimo, né? Uma teoria do Estado mínimo. Que o Estado não precisa disso, que os empresários têm que ter liberdade de negociação, podem se cuidar de si mesmo, e cada pessoa pode ser o empresário de si, cada um pode cuidar de si. Não precisamos de previdência, não precisamos de aposentadoria, não precisamos nada disso, porque nós somos capazes. Essa é a imagem que foi sendo vendida por todo o povo brasileiro. E nós fomos assistindo isso acontecer. E agora, em 2018, com a eleição do atual presidente, né, e quando ele assume, e ele fez toda uma campanha em cima da destruição dos direitos dos trabalhadores, da perseguição aos povos indígenas, da perseguição aos quilombolas, da perseguição aos LGBTQIA+, na perseguição, enfim, ele foi dizendo: eu vou tirar, eu vou fazer, eu vou acabar com a Amazônia. Ele dizia isso. A Amazônia precisa precisa desenvolver. E os índios, ele dizia, vai atrapalhar o progresso, tem muitas ONGs, e etc, e etc, e etc. Né?
Então, quando ele entra nesse, assume o poder, é claro que o poder econômico ficou felicíssimo da vida, porque ele ia abrir uma brecha para que outros interesses pudessem entrar, né, no Brasil. E ele vai enriquecendo os poderosos e vai empobrecendo o Brasil. O Brasil enquanto país, não estou falando do Brasil enquanto povo, mas o Brasil vai perdendo grande parte do seu patrimônio em função disso. Portanto, não está fácil, está nada fácil ser minoria no nosso país. Né? Não está nada fácil ser pobre no nosso país. Já não, nunca foi, né? Porque agora está pior. Não está nada fácil ser estudante no nosso país. Né? Cursar uma universidade está, né, cada vez mais difícil, porque os direitos, a ciência está sendo desprezada, né? As universidades estão sendo perseguidas. Tudo em nome de quê? Em nome de interesses, externos, inclusive, que é de não permitir que o Brasil avance, de fato, avance de fato. E que tem muito a ver, repito para vocês, que tem muito a ver com a nossa capacidade inventiva, com a nossa capacidade enquanto povo. Quando as pessoas percebem que o povo brasileiro está começando a despertar, aí vem um novo golpe. Isso acontece o tempo inteiro, infelizmente. Tem uma saudação no nosso chat do cacique Chicão Terena. Ele diz: grande líder indígena, professor Daniel Munduruku, parabéns. Chicão é um sábio, né? Ele vive no estado de São Paulo, aqui, ó. É uma liderança muito, muito potente, muito poderosa, que está, inclusive, em Brasília, acompanhando as manifestações lá, né? Os indígenas estão lá fazendo acampamento, um levante pela terra, que é a forma de fazerem um contraponto a tudo aquilo que está acontecendo em Brasília contra os povos indígenas. Hoje nós estamos com muitas participações nos nossos comentários, estamos muito felizes. Então, podem continuar mandando perguntas que nós vamos reproduzir para o Daniel. E também nós recebemos uma pergunta gravada que vamos reproduzir agora. Olá, professor Daniel, tudo bem? Eu me chamo Bruno Canela, aqui do povo Canela, da região do Araguaia, e gostaria de saber do senhor o que o senhor acha que o bem viver pode trazer de benefícios, não só para a educação indígena, mas para a sociedade brasileira, que ainda não entendeu a cosmovisão dos povos indígenas, né? E essa compreensão de que a gente compartilha esse mundo, a Mãe Terra. Né? O que o senhor acha que o bem viver pode trazer de benefícios para a educação brasileira, num aspecto assim, de entendimento de todas as culturas e população que reside aqui nesse planeta? Que pergunta boa. É uma pergunta que daria a possibilidade, inclusive, de fazer uma grande dissertação, né, a respeito de justamente do bem viver indígena. Porque, na verdade, se a gente pensar bem, o bem viver é uma forma indígena de olhar o mundo e de se posicionar diante do mundo. E quando a gente fala em posicionar-se diante do mundo, significa dar respostas aos dramas da existência. Porque, afinal de contas, tem uma música, agora me ocorreu uma música que tem no Nordeste, né? que é justamente a pergunta é essa: existirmos, a que será que se destina? E aí tem toda, né, uma melodia que vai acompanhar. Essa é a pergunta. Existirmos, a que será que se destina? E aí a resposta para essa pergunta é que vai fazer a diferença em cada povo, em como cada povo vai responder. Os povos indígenas entendem que existir, o destino da existência, é a existência em si. Compliquei, não foi? A nossa realização enquanto povo, enquanto cultura, enquanto gente, ela está dada.
E ela está dada por quê? Ela está dada pela natureza. A natureza responde tudo que a gente precisa. E as populações indígenas já perceberam isso. Aliás, não só os indígenas do Brasil, não. Os indígenas do planeta todo. Vocês sabem que existem... A ideia de indígena tem a ver com originário. Né? Povo originário. Então, no planeta inteiro tem povos originários. Então, poderíamos chamar de indígenas também para os Ainos no Japão, né? Para os Esquimós, né? Para os... para vários povos da África, né, que ainda são originários, né, que estão mantêm parte da sua tradição. Então essa ideia do bem viver, que é, digamos, uma maneira da gente interpretar o mundo, e ela sai justamente da nossa observação da natureza. Por que que nós humanos precisamos interpretar o mundo? Porque nós na natureza somos os seres mais incompletos. Você não pergunta para uma onça o que ela vai ser quando crescer. Não é verdade? Porque a onça vai ser sempre uma onça. Ela é completa em si mesma. Ela sabe, né, sabe assim, no sentido simbólico, o que ela é. Agora, um ser humano, ele nunca sabe o que ele vai ser. E ele precisa se servir de um sistema simbólico que vai ajudar a entender o seu estar no mundo, o seu ser no mundo. E é aí que moram as culturas. As culturas servem exatamente para isso. Por isso que cada experiência de humanidade é diferente de outra. Um japonês, ele olha o mundo, ele aprende a olhar o mundo a partir da lógica da sua cultura. Um africano, a mesma coisa. Um mexicano, do mesmo jeito. Né? Um brasileiro também. E um indígena munduruku também. A gente aprende o mundo, a olhar o mundo e responder aos dramas da existência. Né? Porque nós não somos completos. Mas, e aí tem a diferença um pouco, os indígenas não se afastam demais da natureza. Eles continuam vivendo na natureza, ou se sentindo parte da natureza e extraindo da natureza o suficiente para que ele se realize. Daí que, entre os indígenas, não se destrói a mata mais do que o necessário. Não se mata mais animais do que o necessário para a subsistência. Não se pesca mais peixe do que o necessário. Daí que os indígenas lidam com a abundância, quando a abundância existe, mas também lidam bem com a carência, com a ausência, com a dificuldade. Porque, ao observar a natureza, a gente vai compreendendo exatamente que a natureza ela passa por ciclos. Ela passa por ciclos. E aí os indígenas vão tentando compreender o mundo a partir desses ciclos, que é o ciclo da natureza. Nós estamos agora vivendo o inverno, né? E vocês aí no sul, muito mais do que nós aqui no sudeste, né? O gelo para vocês chega mais intenso aí do que para nós aqui. Embora aqui em São Paulo também esteja friozinho hoje. Mas se alguém está falando lá do Nordeste, está no calor danado. Mas, de qualquer forma, nós vivemos essa estação do ano. Perguntem para o inverno, se puderem, isso é poesia, certo? Perguntem para o inverno se ele deseja se tornar primavera, ou se ele tem saudade de ter sido outono. Vocês imaginam qual seria a resposta dele? Ele não tem resposta para isso, porque ele precisa ser exatamente o que ele é, inverno. Porque sendo inverno, ele vai alimentar muitas outras coisas na própria natureza, naquilo que vive no entorno dele, né? Porque o inverno é mais frio, e aí tem outras formas de proteínas que é gerado, né? Então, esse tempo chamado inverno, ele é um tempo coletivo, e toda a natureza vai precisar usufruir desse tempo todo, até que em 22 de setembro, dia 21 de setembro, ele se torne primavera, né? Primavera. E aí,
Só que esse tempo aqui, essa contagem de tempo, tem a ver com a gente, com o ser humano. A natureza não faz essa contagem do tempo. Vocês sabem que tem um ditado não, uma frase, de um filósofo do século XVII ou XVIII, que ele disse assim uma vez, ó, natura non facit saltos. Isso é latim, hein? Natura non facit saltos. Traduzindo, ele dizia, a natureza não dá saltos, a natureza não dá pulos, a natureza ela tem que seguir seu fluxo. E ao seguir o fluxo dela, ela se realiza em si mesma, plenamente. Só que ela está em constante mudança ao mesmo tempo. Então, quando você tenta parar um rio, e o meu avô tinha uma frase bonita que dizia assim, quando o rio tem uma voz dentro dele, que fica lembrando que se ele parar de correr, ele não vai cumprir a sua função, sua missão. Qual é a missão do rio? Mergulhar no mar. O rio só se realiza quando ele mergulha no mar. O mar é uma espécie de totalidade. O rio só se realiza quando ele mergulha na totalidade. Rio que para, dizia o avô, apodrece. E rio podre não tem vida, não tem alegria, não tem peixe. Ninguém vai mergulhar naquele rio. A água fica turva, né? Todo mundo começa a desconfiar. O rio, a vocação do rio é correr. E ele só vai se realizar quando mergulhar no mar, que era a totalidade. É a mesma pergunta que nós podemos fazer a cada um de nós. Quando é que nós sabemos que nós cumprimos a nossa missão na Terra? Aí responde o filósofo, se você está vivo, não cumpriu. A gente está se aproximando do fim do programa, mas ainda tem mais uma pergunta no chat. A Cláudia Borges quer saber por que que os indígenas ainda ocupam poucos cargos e posições de visibilidade. Será que as cotas ainda não são suficientes? Qual a tua opinião? A política de cotas é uma política super necessária, justamente para diminuir as diferenças que existem no Brasil. Não são privilégios, né? É óbvio que elas podem ser melhoradas, mas não podem ser tiradas, porque são essas cotas que possibilitaram muita gente estudar, muita gente ir para a universidade, muita gente se especializar, muita gente conseguir uma posição melhor na sociedade, uma condição de vida melhor e tal. Foram as cotas que fizeram isso. Se a gente fizesse o caminho natural, que é o que todo mundo às vezes fica dizendo, né? Temos que deixar as pessoas disputarem entre si e tal. Mas numa sociedade desigual, não existe disputa igual. Só existe disputa igual quando todo mundo está no mesmo nível. Se a educação da escola pública fosse a mesma de uma escola particular, aí nós teríamos igualdade. Né? Se a universidade pública, que todo mundo deseja, inclusive as pessoas mais ricas querem ir para a escola, para a universidade pública, né? E as pessoas mais pobres, às vezes, vão para as escolas, para as universidades particulares, porque elas não conseguem entrar na pública. Mas são as públicas que têm melhores condições em que a ciência acontece de verdade, é nas universidades públicas. Né? E, no entanto, se a gente deixa sem fazer essas cotas de afirmações, né, de política de políticas afirmativas, né, de ações afirmativas, a gente nunca consegue igualar. E se a gente deixar que isso acontecesse naturalmente, ia levar pelo menos mais 500 anos para que isso acontecesse. Então, as cotas, longe de ser uma coisa negativa, ela é positiva. E já tem muitos estudos que dizem que os cotistas se saem muito bem, quase sempre. Né? Como tem certamente cotistas também que desistem, porque não basta dar vaga na universidade, precisa dar condições para que as pessoas frequentem a universidade. Mas, para além disso, existe o problema da empregabilidade. Né? Existe o problema da dificuldade de se conseguir vagas na sociedade, depois que você se forma, né?
E nesse quesito entra uma outra dificuldade muito grande. Não basta você ter se formado. Você tem que ter histórico. E muitas vezes o histórico de uma pessoa inviabiliza que ela seja funcionária de uma empresa. Dependendo do lugar onde você nasceu, do endereço que você apresenta no seu currículo, você é escolhido ou não. Então, também existe ali, nas disputas por um... ver com o sobrenome. Tem muito a ver com o lugar da onde é que as pessoas vêm, né? Da onde é que elas são oriundas. Então, vejam só, os indígenas estão ocupando espaço na sociedade. Existem professores nas universidades que são indígenas. Existem no mundo do trabalho muitos indígenas atuando no mundo das artes, na literatura e tal. Existe, sim. Mas, efetivamente, ele não está muito mais presente porque existe um problema assim, de origem. E esse problema de origem ele só é resolvido mesmo quando essa revolução que falava lá atrás acontecer. E ela parece não vai acontecer tão logo. Então, mesmo que o aumento de alunos universitários indígenas esteja acontecendo, e está acontecendo, hoje tem cerca de 10 mil estudantes universitários indígenas nas universidades, existem cerca de 50 ou 60 doutores indígenas, tem mais de 100 mestres indígenas. Aí você pergunta, onde é que está essa gente? Onde é que eles estão empregados? Não estão, né? Não estão porque a sociedade, mais uma vez, é a sociedade da desigualdade. Os indígenas, mesmo formados, né, às vezes não conseguem concorrer de igual para igual, né? Porque a preparação de uns e outros doutores, mestres, são diferentes também, infelizmente. Então é o que ainda eu posso dizer. Ainda nessa questão de ocupação, eu gostaria de saber como que deve ser o nosso lugar de escuta e ação no momento em que a cultura indígena está sendo tão ameaçada. Eu acho que tem que ser de solidariedade, sabe? Agora, a solidariedade, ela é um sentimento que parte, que tem a ver com o nosso comprometimento com o outro. Porque tem gente que acha que solidariedade é mesmo que caridade. Não é. Caridade é também uma atitude, às vezes, de superioridade, né? Às vezes a gente faz caridade achando que está fazendo bem, mas, na verdade, a gente está fazendo mal para a gente mesmo. Porque diz, ah, eu posso, eu sou, né, eu sou o cara, eu consigo, eu posso doar coisas para o outro. Então, eu sou um homem bom, uma pessoa boa, e estou fazendo isso. E isso, na verdade, é arrogância. Né? A solidariedade está muito mais próximo da ideia de cumplicidade, sabe? De ser cúmplice com o outro, de ser solidário com o outro, né? Isso, ser solidário significa você se colocar no lugar do outro e sentir a dor dele, né? Então, e isso, mais uma vez, nós não aprendemos a sentir. Nós aprendemos a pensar como um ser solidário. Mas nós não conseguimos aprender a nos colocar no lugar do outro e sentir a dor do outro. Isso é porque é algo que está, digamos, na nossa formação inicial, né? No tipo de família, no tipo de comunidade familiar que a gente vive ou da comunidade no entorno da gente que a gente vive. Nós, gente, precisamos pensar nisso. Nós não somos educados para ser solidários. Nós somos educados para sermos egoístas. Todo o pensamento ocidental, ele é um pensamento linear. E no pensamento linear, a gente sempre olha para o lado e vê um inimigo. Toda a nossa sociedade, ela é construída em cima do indivíduo, da pessoa. Vocês já devem ter ouvido por aí uma tal expressão que chama
meritocracia. O que é essa meritocracia? É a nova maneira de dizer que você é um individualista, um egoísta, de achar que você pode tudo e que porque você merece as coisas. E quando a gente pensa assim, nós estamos desprezando, inclusive, toda a luta dos nossos, às vezes, dos nossos pais, dos nossos avós, né, que se sacrificaram para que a gente conseguisse estar ali. E aí, quando você acha que o mérito é seu, você, né, levanta a cabeça e diz, eu consegui, eu sou o cara. E você não está se dando conta que você está entrando no jogo do sistema. É exatamente isso que o sistema quer de você. É que você seja um egoísta, que olhe para o outro como um coitado, que olhe para o outro como seu adversário, seu inimigo, e justifique a exploração do outro, justifique o salário menor para as mulheres, justifique a invasão de território indígena. Então, para responder essa pergunta, Fabiane Sun, eu diria que a gente tem que realmente olhar para dentro da gente. Primeira coisa, né? O primeiro movimento é olhar para dentro da gente e ver, e perguntar, qual é o indígena que mora dentro de você? Qual é o indígena que mora aí dentro de ti? Né? É o indígena romântico, romantizado, aquele do dia do índio? Ou é esse índio que o agronegócio tenta impingir para a gente? Dizer que atrapalha o progresso e o desenvolvimento do país, que o índio é um estorvo para a sociedade. Né? E a partir disso é que você vai descobrir para onde é que vai o seu sentimento de solidariedade. Certo? Concluo dizendo, um ensinamento, uma sabedoria indígena lá da América do Norte. Dentro de nós existem dois lobos. Dentro dos lobos, não sei se você já conhece essa história, existem dois lobos. Um lobo é bom e um lobo é mau. E esses dois lobos ficam o tempo inteiro brigando para sair de dentro da gente. E aí o jovem vai lá e pergunta o chefe lá dele, né, o pajé, o sábio, e pergunta, o mestre, qual dos dois lobos vai ganhar essa luta no final das contas? Aí o sábio vira para ele e diz assim, simplesmente, o lobo que vai ganhar a luta é aquele que você alimentar. Se você alimenta o bom, é isso que vai fluir de você. Se você alimenta o mal, é isso que vai sair de você. Então, os povos indígenas não querem compaixão no sentido cristão da palavra, né? Não querem caridade. Os povos indígenas querem isso, solidariedade. Querem respeito. Né? Querem ser tratados do jeito que são, não do jeito que nós gostaríamos que eles fossem. Porque, mais uma vez, quando a gente acha que o outro, para ser respeitado, precisa ser igual a nós mesmos, nós estamos reproduzindo o pensamento do colonizador. E, infelizmente, tem muita gente que ainda pensa assim. Inclusive, pessoas que se dizem cristãs. Daniel, o tempo passou muito rápido, nós estamos chegando ao fim do programa. A gente só tem a agradecer por esse tempo conosco e por todo esse conhecimento de vida compartilhado com a gente, né? Então, muito obrigada em nome da Editorial J, se quiser falar mais alguma palavra para encerrar. Eu queria agradecer a oportunidade, dizer que os nossos amigos que nos assistem agora, nos assistirão depois, né? Que me acompanhe nas redes sociais, tenho lá no meu canal no YouTube, tem o meu Instagram, Daniel Munduruku Oficial, tem o Twitter, tem o Facebook, tem o blog, é só colocar meu nome no Google, certamente vai aparecer tanta coisa que vocês vão cansar de ver. E tem uma loja virtual que eu mantenho, que chama livrariamaracá.com.br,
que é a livraria que é especializada na temática indígena, na literatura indígena. Então, quem quiser conhecer um pouco da literatura indígena, da minha literatura, da literatura dos mais de 60 autores indígenas que escrevem, que produzem, vá nessa livraria e procure lá, vai ter coisas muito interessantes, essa coisa do bem viver está lá presente, histórias, narrativas indígenas, contos, ficção, enfim. Tem uma produção bastante rica e que permite as pessoas se conhecerem melhor o nosso povo. Então, eu aguardo vocês por lá também, tá bom? Com certeza, nós vamos deixar o link compartilhado aí nos comentários, quem quiser acessar depois. E a todos que nos acompanharam, então, que interagiram nos comentários, tivemos vários comentários, fica aqui o nosso agradecimento. E nos acompanhem nas redes sociais para saber quem é o próximo entrevistado no último programa da terceira temporada do Sem Estúdio sobre cidadania.